Um novo partido político lançado nos últimos dias, o PSD, pode atrair políticos de Itajaí. O Partido Social Democrático é uma dissidência do DEM e já tem a adesão de mais de 30 deputados em Brasília. Aqui na cidade pode ter mudanças até no governo. Veja. Na Câmara de Vereadores de Itajaí, ainda não se sabe quem pode sentar nas cadeiras do PSD. O mais provável é que o presidente da casa, Luiz Carlos Pucetti, que hoje é do DEM, represente o partido no Legislativo. Mas ele espera a decisão do governador do estado, Raimundo Colombo. Eu quero estar junto com o Colombo, é meu amigo há muito tempo, lutei muito, não é? Desde que era o Carlos Bing, lá na década, não é? Que foi, há muitas décadas atrás, foi o nosso governador do PFL. Torço para que o Colombo faça um bom governo e ele acenou que também iria para essa nova visão política. Eu o acompanho. Outros três parlamentares também já teriam manifestado interesse na mudança de partido. Mas, na prática, pouca coisa deve mudar. Isso porque o PSD nasce com uma bandeira independente. Não se identifica nem como direita, nem como esquerda e nem como centro. Por isso, quem é da oposição vai continuar como oposição. E o mesmo vai acontecer com a bancada governista. A decisão que pode ter mais impacto é a da vice-prefeita, Dalva Hênios, que também é do DEM. Ela disse que não vai se manifestar sobre o assunto enquanto o governador não decidir a posição dele. Mas admite que existe a possibilidade de mudança partidária. Para este doutor em sociologia política, a criação de um partido sem identidade ideológica é ruim para a democracia e pode confundir o eleitor. Um político que se candidata e é eleito por um partido político, ele deveria permanecer nesse partido em função até de uma coerência política e ideológica. Quer dizer, então, muitos eleitores, talvez não a maioria, ainda votam em ideias políticas, em ideal, ideário, partidário, político, ideológico, quer dizer, são poucos ainda, mas votam, quer dizer. Então, essa conexão, essa ligação de um partido político e o seu candidato é fundamental para que os partidos políticos se consolidem. É, e como diz bem o nosso consultor Flávio Ramos, nosso doutor, tá certo, isso vem já desde São Paulo, quando Gilberto Kassab, que justamente foi ao PSD, diz que não é nem de centro, nem de esquerda, nem de direita. Então fica aquela interrogação tremenda de como será esse partido a partir de agora. E o governador do estado, sim, diz que consultará também, irá consultar as bases para ver se se integra ao partido, se filia ao partido. Olha...